descendo, é conhecido. Eu vim com desejo de cantar desde que saí de Recife, que eu vim com desejo de adorar a Deus com essa canção. Eu queria que você olhasse para o irmão mais bonito do seu lado e dissesse para ele: você é rico. Você sabia que você é rico? Você é rico. É. Eu fui cantar numa cidade. Quando eu cheguei lá, olha para cá. Um cidadão, uma cidade tão bem estruturada, um cidadão, até aqueles aviões me botou, ele tinha um empresário muito bem sucedido. Quando eu estava cantando, ele olhou para mim e disse assim: o que é que você tem que eu não tenho? E eu disse: Jesus, o que é que eu tenho que eu não tenho? Eu olhei para ele, roupas boas, um anel de ouro no dedo, um bracelinho de ouro pendurado. Eu disse: meu Deus. E o Espírito Santo disse para mim assim: pergunte para ele se ele tem já a minha presença na vida. Pergunte a ele: o senhor já serve a Jesus? Ele disse: não. Eu disse: eu já sei o que é que eu tenho, o senhor não tem. Eu tenho a presença de Jesus na vida. A maior riqueza que o homem pode ter não é prata, não é ouro, não é carro. Eu até comprei um faz tempo, aquele colchão que faz até massagem, é tão bom, né? Mas ele passa, envelhece. Andar de carro importado é bom, mas passa. Ter uma casa boa, passa. Andar de roupas caras, tudo passa. Mas existe algo na vida de um cristão. É o motivo da sua alegria, que lhe faz cantar com dinheiro, sem dinheiro, com emprego, sem emprego, com roupas boas, com roupas. Aceitou Jesus. E quando eu voltei para Recife, ele depois perguntou para mim assim: mas irmão, se eu soubesse que ser crente era bom, eu tinha aceitado há muito tempo. A minha esposa notou a diferença, os meus funcionários, meus filhos olharam para mim e disseram assim: o que é que o senhor está fazendo de diferente? O senhor está com um brilho no rosto tão diferente. Entendeu? Você agora vai dizer para o irmão que está do seu lado: você é rico. Diga para ele assim: você é rico. É. Você é rico. Você é rico. Entre no quarto e feche a porta. Chegou a hora de falar com Deus. Cante palma. Dobre o joelho. Sinta a glória de Deus.
mas não sentia Deus. Aí eu dirigi a campanha evangelizadora. Um certo dia eu fui visitar uma irmã que morava na beira de um rio, uma casa de madeira. Eu entrei com alguns irmãos. Quando dava chuva, a casa dela ficava cheia de água, e o teto entrava água, o piso jorrava água também. Mas aquela irmã, tão alegre, tão contente, que em vez de a gente visitá-la, fomos visitar. Ela disse: eu sinto Jesus todo dia aqui. Ele é minha alegria. Estava com uma doença e o médico havia desenganado ela, mas ela disse para a gente: eu não estou triste, eu estou alegre, porque sei que vou me encontrar com Jesus. Jesus é o meu maior tesouro. Oh, aleluia. Nós estamos vivendo uma época em que as pessoas estão esquecendo de valorizar a presença de Deus na vida. Não que eu seja contra, mas tem gente valorizando mais o anel de formatura do que a presença de Deus na vida.